você, como que é a importância de ter mais um membro da família formando agora, né, no curso de jornalismo, principalmente numa faculdade que abre tantas portas com o grupo JBMS, ele já estando dentro, como você vê essa importância? Então, pra gente é muito importante, principalmente ele vindo de uma... A gente teve uma infância muito difícil, então pra gente é uma honra e uma alegria imensa ter ele tão chegado nesse nível, que é uma alegria imensa para todos nós. Ansiosa para a noite de hoje, para ver ele andando? Muito, ele é nosso orgulho. Eu até me meu sono de falar, porque a nossa vida não foi muito fácil e ele chegou até aqui com garra, muito esforço, sempre muito dedicado. Então, para a gente é um orgulho imenso. Obrigado, Paula. Obrigada. Dia especial, família reunida. Conta pra gente qual a importância agora de um diploma na sua formação. Olha, a biologia é muito importante ter o diploma, porque a gente é capacitado durante a formação para fazer um ramo muito grande de atividades, né, de exercer a nossa profissão. Então é importante que a gente tenha essa base que a Faculdade do Vale deu tão boa pra gente. E além disso é muito importante, né? Muito legal estar aqui compartilhando com a família, com os amigos esse momento tão especial. Muito obrigado, Duda. Caroline, qual que é a importância do diploma agora que você finalmente conquistou ele nessa noite de celebração? Ah, é o início de uma nova etapa, né? Uma fase nova na vida, um sonho conquistado. Então, com certeza não tem nem como descrever a importância do diploma. É um sonho realizado, né? Agora daqui para frente crescer mais e realizar um sonho, viver o sonho. E Ana, qual que é a importância para você da noite de hoje? Está muito emocionada? Família e amigos estão aqui? Sim, minha família, meus amigos estão aqui. Estou muito emocionada também, porque é muito gratificante. Então, é isso, eu não consigo, eu estou muito emocionada. Obrigado. Patronessa é a profissional na qual a gente se inspira. E é esse o meu desejo, que cada um de vocês se torne um profissional para ser inspirado por muitas outras pessoas. Essa aluna, ela me inspirava, inclusive, me inspirava a estudar mais para dar aula, me inspirava, a jornada dela me inspira. Talvez ela tenha sido uma das que mais teve dificuldade durante a pandemia, e a gente sabia do esforço dela. E não é surpresa para ninguém, todo mundo sabe, Luana Lacerda Batista. Let's go! Cause in the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night alight. Shining through the city with a little funky soul. I'm a light up like dynamite. Whoa, na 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 na. Life is dynamite. Na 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 na. Life is dynamite. Shining through the city with a little funky soul. I'm a light up like dynamite. Whoa, na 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 eh. Na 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 eh. Eduardo, qual a importância de hoje estar participando de um evento onde está formando novos arquitetos? Ah, é uma noite muito importante, porque é o primeiro passo da carreira de todos esses novos profissionais. Então, é legal a gente, como instituição, estar presente, dar uma menção honrosa para o destaque, para que eles se sintam acolhidos pela profissão. Muito obrigado. A Associação Área também está presente na colação de grau da Faculdade do Vale de Avaré. João, conta pra gente qual que é a importância desta formação de novos arquitetos e também engenheiros. Ah, essa formação é muito importante. A gente, como associação, precisa sempre fornecer palestras técnicas,
para fortalecer o conhecimento desse pessoal que vai, tanto enquanto está na faculdade, após a faculdade, e a associação também brisa um local para ele poder atender um cliente, conhecer, começar esse início de carreira. Às vezes ele quer trabalhar por conta, ou tem um escritório, não tem possibilidade. Então a associação é um espaço que visa essa parte de network e ele poder começar as suas atividades sem ter um custo para ele oneroso, né? Muito obrigado. Em nome da associação, de todos os engenheiros e arquitetos lá, a gente também traz uma pequena singela homenagem ao melhor aluno e dar os parabéns a todos os formandos de arquitetura. Agora nós estamos com o Major Duarte, que vai contar pra gente como foi receber esse convite para prestigiar a colação de grau da Faculdade do Vale e também qual a importância, né, de estar aqui partilhando dessa nova formação de novos alunos. Ah, muito obrigado aí pelo convite, né, de estar fazendo essa entrevista. E esse convite veio para o comando do 53º Batalhão de Polícia Militar do Interior, que a sede aqui em Avaré, mas é responsável por mais de 16 cidades. Eu estou aqui representando o comandante interino, que é o Major Salomão, e é um prazer estar aqui prestigiando esse evento tão maravilhoso, porque é o futuro do país. São vários profissionais que estarão aí na sociedade servindo a comunidade. Isso daí para nós é muito importante, a educação é muito importante. E, por outro lado, para mim é um prazer, uma questão pessoal e um prazer enorme, porque eu formei aqui bacharel em Direito no ano de 2008. Então, para mim, é uma satisfação imensa estar aqui participando desse evento. Estar revendo, né? Vivendo tudo isso novamente. Muito obrigado, Major. Existem três momentos na vida do ser humano que a gente não esquece, que é inesquecível. Quando nasce um filho, quando a gente se casa e quando a gente cola o grau no curso que a gente sonhou, que a gente escolheu. Esse foi o dia inesquecível de vocês. Esse foi o dia inesquecível para os pais de vocês. Porque eu sei que é amor. Eu não peço nada em troca. Porque eu sei que é amor. Eu não peço nenhuma prova. E a sensação de estar sendo homenageado hoje por uma pessoa que se forma da sua família? Ah, eu acho que a homenagem não é para nós. A homenagem são todos para eles, formandos, que vão entrar agora numa outra etapa da vida, crescer profissionalmente, formar família e estudar seus filhos, que serão os meus netos. Muito obrigado. Mesmo que você não esteja aqui, o amor está aqui agora. Mesmo que você tenha que partir, o amor não há de ir. Que a sensação de ter mais um diploma agora na família, qual que tá a emoção hoje? Ai, muito orgulhosa, parabéns, muito orgulhosa dela. Embora eu sei que é pra sempre, enquanto durar, eu peço somente o que eu puder dar. Eu sei que é pra sempre, enquanto durar, eu peço somente o que eu puder dar. Durou bastante. Foi intenso, mas acabou. Declaro encerrado essa cerimônia de colação de grau. Mais um programa Conexão, cheio de emoção, alegria e muita festa. Nós vamos ficando por aqui e até a próxima. Vem cedo, Vale!